How long were the Beatles together? How many times has Brazil played in the World Cup finals? When was the first video game console released? When was the United Nations founded? Question number 324, B1 CEFR. E aí, meus anjos, sabe responder? Paulo Almeida, and relax with 365 questions to find your English level B1 CFR rumo ao certificado internacional, meus anjos. Vamos nessa? Bora junto, pessoal. Ó, dá uma olhada aqui. How long were the Beatles together? Tem a resposta. How many times has Brazil played the World Cup finals? Tem a resposta também, pessoal. Você não é obrigado a saber. When was the first video game console released? Olha aí. Lembra desse? When was the United Nations founded? Olha aí, quem não sabe história. Ok, Paulo, mas eu não estou entendendo a pergunta. Cara, dá uma olhada aqui. Método bilíngue, dinâmico, direto para você adulto que não tem tempo a perder. Valida a pergunta aqui, ó. How long were the Beatles together? Tem a resposta. Valida. Beleza, então pausa e bora responder. Responde aí que eu respondo daqui. Pausou? Respondeu? Então vem comigo, olha lá. They were together for 8 years, from 1962 to 1970. 8 anos, pessoal. 8 anos produzindo só masterpiece aí, pessoal. Muito show de bola. Vale a pena ver a obra dos Beatles aí, pessoal. Ó, dá uma validada na tua resposta. Beleza? Beleza. Então, ó, volta para checar a pronúncia. Repeat. They were together for 8 years. Repeat, guys. Vamos checar a pronúncia. They were together. They were together. For 8 years, for 8 years, from 1962, from 1962 to 1970, to 1970. Muito bacana, olha aí o from me to you. Uma música dos Beatles aí ensinando gramática aí para o pessoal, preposição. Beleza, olha aí, vocabulário em música dos Beatles, cara, show de bola. Tem gente que aprende inglês só escutando música dos Beatles. Eu aprendi muito, cara, escutando música dos Beatles. Né? Então, deixa a dica aí, né? Deixei a dica pra vocês. Olha aí, um dos meus segredos. Uau! Ok, vamos pra próxima, meus anjos. Olha aí. How many times has Brazil played in the World Cup Finals? E aí, pessoal, nas finalíssimas aí, hein? Olha aí. Seven times. Validou a pergunta, pessoal? Seven times. Olha aí. Valida aqui a pergunta. Entendeu direitinho? Pausa, responde e volta comigo. Bora lá, ó. Brazil has already played in the World Cup Finals for 7 times, ok? E nós levamos 5, né, pessoal? Somos penta. Ninguém tira isso da gente, né, pessoal? Vamos ser penta em educação também. Bora ficar penta aqui, 5 stars, aqui no inglês também, né, pessoal? Dá uma validada aqui, meus anjos, na resposta. Beleza. Validou a resposta? Então volta comigo. Bora checar a pronúncia. Repeat, guys. Brazil has already played in the World Cup finals for seven times. Beleza, levamos 5, hein? Muito show de bola. Dá uma olhada aí e bora pra próxima, meus anjos. Dá uma olhadinha aqui. When was the first video game console released? Valida a pergunta. Viu a resposta? Beleza, conhece esse cara aí? Eu conheci só o Atari, o telejogo. Esse cara eu não conheci, não. Aprendi aqui com vocês. Estou aprendendo aqui com as minhas pesquisas pro Relax, né, pessoal? A gente sempre aprende. Então dá uma olhada aqui, olha. It was released in the 70s, named Magnavox Odyssey. Uhum. Olha aí, pessoal. It was released in the 70s. Ok? In the 70s. Named Magnavox Odyssey. Muito legal, pessoal. Esse aí é o avô de todos, né? Avô de todos os videogames aí. A molecada que joga PlayStation, Xbox e as outras coisas mais evoluídas. Cara, Nintendo Switch, né? O Nintendo tem muita coisa bacana. Partiu desses caras aqui, os dinossauros, dinosaurs. Muito bacana. Validou aqui a resposta, pessoal. Beleza. Bora checar a pronúncia? Repeat, guys. It was released in the 70s. It was released in the 70s. Named Magnavox Odyssey. Magnavox Odyssey. Muito legal, pessoal. Olha aí, cultura aqui no inglês também, pessoal. Muito bacana. Bora para a próxima. When was the United Nations founded? Olha aí a resposta e bora validar. Validou a pergunta, pessoal? Beleza. Pega a resposta aí, bora responder. Dá uma pausa, responde aí. E agora checa comigo, vamos lá. Ó, Paulo, it was founded on October 24th
in 1945. Okay, ó. It was founded on October 24th in 1945. Beleza, aqui data completa, hein, pessoal? Data completa. On, olha a preposição aí. On October 24th. Tá certinho, ó. 24th in 1945. Beleza, pessoal. Dá uma validada aqui na resposta. Pegou a ideia? Então volta aqui para a gente checar a pronúncia. Repeat, guys. It was founded on October 24th. 24th. In 1945. Muito bacana, né, pessoal? Muito show de bola. Tá aprendendo muita coisa, né? Então bora continuar aprendendo, pessoal. Mas ó, presta atenção aqui na voz passiva aqui, olha. Was released. Was founded, né? Sempre o verbo, olha, released, founded, são no verbo 3, pessoal. Past participle, hein? Ó, released. Founded, né? Então, sempre utilizando o past participle aqui na voz passiva, tá legal? Então, presta atenção que o verbo to be aqui, ele tá no passado, porque nós já estamos falando sobre o passado. Mas esse verbo to be, ou was, que ele pode mudar para o presente, para o futuro, pro present perfect, present continuous, futuro contínuo. Uau! Ele pode mudar para qualquer tempo verbal. Aqui, ó, Brazil has already played in the World Cup. Está falando do present perfect, has played. Estamos falando da experiência no Brasil nas Copas do Mundo, né? They were together, simple past, né? Então, presta atenção aí para esses dados aqui, pessoal, nós estamos revisando dentro dos blocos, pessoal, e tudo programadinho para que você possa curtir aí e caminhar de forma sólida, pessoal, rumo ao certificado internacional, claro, que vale de todo mundo, pessoal, tá? Vamos continuar, meus anjos, vamos nessa, olha aqui. When was the Human Genome Project completed? E aí, essa pode cair no Enem, pode cair no vestibular, hein? When was the Human Genome Project completed? Ah, Paulo, não estou entendendo a pergunta. Cara, relaxa, relax. Método bilíngue, dinâmico, direto para você, adulto, que não tem tempo a perder. Dá uma olhada na resposta aqui. April 2003, né? April 2003. Pode se ler dessa forma também. Beleza, então pegou a informação, pausa, responde aí. Voltou? Então bora checar juntos. Ah, Paulo, it was completed in April 2003. Or it was completed in April 2003. Beleza, show de bola. Dá uma validada aqui na resposta. Validou? Então bora checar a pronúncia. Repeat, guys. It was completed in April 2003. Muito bacana, pessoal. Tá gostando? Então deixa o teu like aí, pessoal. Deixa o teu like. Te inscreve no canal. Toca no sininho, meus anjos. Faz o exercício aqui embaixo. Faz as revisões passadas, que são os blocos de 10 em 10 que a gente já soltou, tá soltando, né? E vai praticando, vai criando rotina todo dia, revisão, fazendo as coisas, né? Faz as tuas anotações no caderninho e bora tocar esse barco. Come on, let's take a look at the next one. When was John Lennon killed? Caraca, olha aí. When was John Lennon killed? Já era nascido? Eu já. Era bem novinho, não vou te dizer quando. Ok? Mas eu já era nascido, ó. When was John Lennon killed? Não tá entendendo a pergunta? Dá uma olhada aqui, meus anjos. Método bilíngue. Rápido. Validou? Beleza. Pega a informação aqui do lado e bora responder. Já respondeu? Deu a pausa? Então volta aqui comigo. Ah, Paulo. He was killed on December 8th, 1980. He was killed. Olha a voz passiva. On December 8th, 1980. Show de bola. Dá uma validada aqui. Validou? Beleza, então vem com a gente praticar a pronúncia. Repeat, guys. He was killed on December 8th, 1980. Show de bola, muito bacana, pessoal. Vamos lá para nossa última aqui. When was the existence of water confirmed on Mars? When was the existence of water confirmed on Mars? Olha aí, água, gelo, né, pessoal? Acharam gelo, acharam água, acharam vida. Caraca, quem sabe uma colônia em Marte, hein, pessoal? Bacana, a gente vai estar falando sobre isso no próximo vídeo, né, pessoal? Amanhã, tá? When was the existence of water confirmed on Mars? Dá uma validada na pergunta
Entendeu a pergunta agora? Se estava com dúvida, validou, entendeu? Então volta para cá e responde. Pausou, respondeu, volta, vamos checar juntos a resposta. Ó, it was confirmed in 2015. It was confirmed in 2015. Lê das duas formas, né? 2015 or 2015. Beleza, então dá uma validada aqui na resposta. Entendeu a resposta? Ficou parecida com a tua? Qualquer dúvida, manda pro zap, deixa os comentários. Então, bora checar a pronúncia. Repeat, guys. It was confirmed in 2015. In 2015. Muito bacana. Pessoal, olha aí, voz passiva, olha. Was completed, was killed, was confirmed. Os verbos aqui são regulares, né? Verbo 3, past participle de todos eles, né? Sempre usando o verbo 3. E o verbo to be aqui está no passado porque nós estamos falando sobre fatos passados. Esse verbo to be, ele pode estar em qualquer tempo verbal. Aqui a gente está focando no passado. Mas no relax, no inglês afinal, a gente aprofunda e te leva para todos os tempos verbais mais usados, né, pessoal, do verbo to be, para que a gente possa praticar e se expressar da forma mais complexa e abrangente possível. Bem-vindo ao Relax with 365 questions to find your English level. Be one CFR. Botamos mais essa pacote e te encontro amanhã, pessoal. Compartilha, manda pra galera. See you tomorrow. Bye, bye.